is my country, my damn country, and it don't mean a thing if you don't pass the test. If you ain't never cheated or been cheated on, then take off your boots, you rhinestone fraud. Songs. Hard time, foolish pride, done me wrong. Flirting with the devil, getting right with the man. Ain't meant paint songs, one night stands. You can keep your picket fence fantasies and put a cork in your high school memories. This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country. Don't mean a thing if it don't pass the test. If you ain't never spent a single night in jail, then get another job and I'll see you in hell. I'm drawn like a moth to the neon lights. I need a bucket of beer and someone to fight. Don't call yourself country. This is my country, my damn country. Fala galera, beleza? Só com a nossa receita de hoje, nós vamos fazer um verdadeiro American Breakfast. Já comeram? Olha só, nossos ingredientes de hoje: manteiga sem sal, uma geleia de framboesa, pasta de amendoim, pão de forma, um pão de forma de qualidade, ovos, milho, bacon, salsicha, hub, banha de porco e páprica defumada. Vamos lá? O milho já está cozido. Nós vamos agora usar a nossa faca excepcional que nós ganhamos da Churrasking. Zerinha. Está aqui a nossa faca. Para partir nosso milho em rodelas. Já cozido, lembrando. Olha que faca boa, galera. Partimos as rodelinhas do milho. Que nós vamos grelhar na nossa Fire Pit. A churrasqueira conceito da Fire Pit Brasil. Fazendo um café da manhã americano legítimo. O nosso salsichão. Nós vamos fazer uns pequenos cortes nele. Para ele assar por dentro bacana e ter uma finalização no prato linda. Olha só. É superficial, tá? Não é para ele abrir nem nada, é só na superfície do salsichão dar esses pequenos cortes, ó. Viu que bacana? O bacon já tá aqui. Vamos lá pra Fire Pit? O que nós vamos usar, galera? Nós vamos usar uma banhazinha de porco pra ficar aquele sabor delicioso que nós adoramos de roça. Afinal, é um café da manhã americano, mas feito no Brasil. Aonde? Na casa da Fire Pit Brasil. Todo mundo já conhece. Olha só. A gente joga a gordurinha de porco. Deixa ela dar uma esquentadinha. E vamos colocar nosso bacon. Nosso salsichão. E o nosso milho. Nós vamos ali passar uma manteiga sem sal no nosso pão de forma para fazer uma torradinha excepcional aqui na Fire Pit. Vem comigo, Piquinho. A manteiga sem sal em temperatura ambiente. Como vocês podem ver, ó. Fica mais fácil de espalhar o nosso pão de forno. Um pão de forma de qualidade, hein, gente? Sempre. Pão de forma bom. Pode ser o da padaria de perto da sua casa, do mercado, mas escolha sempre um pão de forma de qualidade para que a sua torrada fique bacana. Coloca aquela quantidade de manteiga, manteiga sem sal. E vamos levar o nosso pão de forma para grelhar na Fire Pit. Tá ficando bonito, Vitinho? Olha que café da manhã, hein? Ó, o bacon douradinho,
Essa fire pit, olha só, gente, pelo amor de Deus. Olha que coisa maravilhosa. Olha que bacon. Olha isso. Vamos torrar o nosso milhinho. Dá aquela dourada nele. E agora vai entrar um novo ingrediente. Ovo. Nós vamos usar nele um hub de brisket. Aquela rainha do churrasco americano. Na verdade, o rei do churrasco americano, o brisket, nós vamos usar um hub de brisket nesse ovo aqui. Para fazer esse ovo, nós vamos usar um pouquinho de manteiga. Passa a manteiga na sua fire pit, passa no seu aro. E vamos fazer o nosso ovo. A gente tem também esse acessório bacana aqui, ó, feito de pedra sabão, e também é um acessório para ovo. A gente passa a manteiga nele para que o ovo não agarre, certo? Coloca ele aqui na fire pit. E ó, temos mais um ovo. Então o nosso café da manhã vai ser o que, galera? Vai ser milho, bacon, salsichão, torradas e ovo. E a torrada vai ter um ingrediente especial em cima dela. Vamos lá? Vamos virar nossas torradinhas. Tá ficando bonito? Olha isso. Que coisa linda. Ó. Nosso bacon, tá ficando crocante. Um torradinho. Ó. Que cheiro, tá? Nossa senhora. Chegou a hora de a gente dar aquela temperadinha com dry rub de brisket no nosso ovo. Vai ficar sensacional esse ovo. E como vocês podem ver, a fire pit é o quê? É uma churrasqueira 360 graus. Olha que bacana, galera. Eu consigo, ó, ter acesso a tudo nela. Vou virar meu pão. Ó. Virei minha torradinha, meu salsichão. Meu bacon já tá no ponto, eu vou tirar ele, vou botar para escorrer ali, ó, no papel toalha. Não deixem de botar para escorrer esse bacon para ele ficar crocantezinho. Tá vendo? Ó, o bacon já tá aqui. E eu consigo ter acesso a tudo nela. Olha que bacana, 360 graus de churrasqueira. Nossa torrada já tá no ponto. Já posso tirar ela. Acabei de virar os nossos ovos. Se você quiser com a gema mole, deixa ele com a gema para cima. Eu gosto da gema mais durinha, então virei o ovo de cabeça para baixo. O nosso salsichão também já está quase no ponto. Vamos dar o 360? Olha que coisa linda esse ovo, gente. Olha isso. Olha que ovo. Só a fire pit para fazer isso, hein? Ó. No ponto. Agora. Nosso milho. Já tá tostadinho. Grelhadinho. Olha que delícia. E agora. Vamos para aquela parte especial. Que eu falei da torradinha. Tá faltando alguma coisa? Claro que tá, xerife. O que tá faltando? O nosso bacon. Olha, coisa linda. Ele já tá sequinho, crocante. Vai em cima do nosso ovo. Olha, toque final. Nossa torradinha, que eu acho sensacional e delicioso. Nós vamos passar uma geleia. Eu estou usando aqui uma geleia de framboesa. Eu sou apaixonado com geleia de framboesa, tá? Vou fazer um somente com geleia. Escuta isso. Vê se não está crocante. É o croque-croque da torradinha.
Olha o croque-croque da torradinha, feita na Fire Pit. A nossa churrasqueira sensacional, multiuso. Nesse daqui eu usei somente geleia de framboesa. E na nossa outra torradinha eu vou fazer de uma forma que os americanos adoram comer torrada também, que é nada mais, nada menos do que pasta de amendoim com geleia. Olha só, passa a pasta de amendoim em uma torrada. Passa na outra. Eu sou doido com pasta de amendoim. Nossa, é bom demais. E dá aquele toquezinho de geleia por cima. Ó, olha quanta cor tem nesse prato, galera. Olha que prato lindo. Olha só, galera. Esse é um café da manhã, um American Breakfast. Um café da manhã americano legítimo, feito na Fire Pit. A churrasqueira conceito da Fire Pit Brasil. Multiuso, sensacional, 360 graus. Olha esse, Vitinho. Você vai querer? Um é seu.